Bom dia, Daniel. Obrigado por participar. Primeiro, eu gostaria de saber como foi receber o prêmio durante a cerimônia de abertura do ONCA, como o país que mais avançou na atenção primária. É uma premiação super importante. A gente é um reconhecimento ao trabalho de 8 anos aí da gestão do prefeito Eduardo Paes. O Rio de Janeiro teve um avanço de mais de 1.000 equipes de atenção primária nesses últimos 8 anos. E a ONCA reconhece isso, não só da cidade do Rio de Janeiro, mas das principais capitais do país. Então, foi emocionante a escolha do Rio de Janeiro para receber o prêmio. A gente representa o trabalho de muitas pessoas, de muitos funcionários que se dedicam a todo dia a fazer uma atenção primária de qualidade. E a gente fica muito feliz de poder estar apresentando também a nossa atenção primária para todo mundo. Hoje a gente já fez, até esse momento, mais de 800 visitas com médicos de outros estados e de outros países nas unidades de atenção primária. E ver esse reconhecimento, ver isso acontecendo, para a gente enche a Secretaria Municipal de orgulho. Quais são os principais pontos da reforma da atenção primária na cidade? Bom, os principais pontos da reforma são ampliação de acesso, prioritariamente. Foram mais 107 unidades de saúde, mais equipe de saúde da família, mais 30 milhões de procedimentos ambulatoriais. Então, o acesso é um componente importante. O segundo ponto principal é a resolutividade, resolver o problema dos pacientes. A gente tem uma alta resolutividade na atenção primária da cidade. A nossa resolutividade está próxima a 87% dos problemas resolvidos sem encaminhamento para outro nível de atenção. A coordenação do cuidado, que organiza toda a vida do paciente, os seus processos de tratamento. E um ponto fundamental também é a questão da promoção da saúde, com a Academia Carioca, alimentação saudável, a diminuição da carga tabágica. Isso tudo influencia muito indicadores melhores para as pessoas na cidade, para que elas possam viver mais e viver melhor. E qual o principal legado que você deixa para a cidade e o que você espera para o futuro da saúde do Rio de Janeiro? O principal legado desses 8 anos de gestão é a expansão da atenção primária, o crescimento do Saúde da Família e a mudança do modelo hospitalocêntrico para o modelo focado na atenção primária. Eu acho que isso traz não só benefícios para a sociedade como um todo, não só benefícios financeiros para o sistema de saúde, mas também benefícios para todos os pacientes que têm uma qualidade de vida melhor. Obrigada, Daniel. Obrigado. É muito bom estar com vocês aqui no ONCA, essa maior conferência mundial de saúde da família. E a gente espera que traga muito conhecimento aí para o município do Rio de Janeiro. Muito obrigado.